Você tinha falado inicialmente que as críticas ao governo Bolsonaro iniciariam depois de 100 dias de governo, né? A gente já está aí marcando 50 dias, com o primeiro-ministro demitido aos 49. O senhor já se sente apto para tecer alguma crítica a esse governo? Eu sou desde antes. É só eu olhar a memória da campanha, eu cansei de dizer que o Bolsonaro era uma pessoa absolutamente despreparada, cansei de dizer até em certo momento mais azedo de que ele tinha um parafuso a menos, de que era uma pessoa meio translocada. Cansei de dizer do problema desses filhos dele, não, é? Não sabia que eram tão graves os problemas quanto está se supondo agora, mas não confunda isso com aquilo que é uma boa prática democrática, que não é em respeito a ele, é em respeito aos 57 milhões de brasileiros, a quem eu procurei, a quem eu pedi o voto para mim e que preferiram votar nele. E eu tenho uma elegância, uma formação democrática. Eu acho que em respeito aos 57 milhões de eleitores que deram a ele a presidência, ele tem 100 dias para se assessoriar, para tomar providência, para montar equipe, para tomar pé dos problemas, ao cabo dos quais, isso é a boa prática democrática internacional, ao cabo dos quais eu não é que eu vou fazer uma crítica, eu vou fazer uma avaliação sistemática, não é, com parâmetros objetivos. É, vou, por exemplo, cobrar o nível de salário, o nível de emprego, a taxa de juros, o nível de inadimplência, o gasto per capita com saúde, o gasto per capita com a educação, a violência e esses escândalos morais. Por quê? Porque o Bolsonaro se elegeu com um discurso simplório assentado em duas colunas. Uma simplificação grosseira do gravíssimo problema de segurança pública e um moralismo de goela que não se sustenta.